Fala, jovens! Mais um vídeo aqui no canal de Skyrim, continuando aqui a aventura de Dovahkiin e Faendal em Skyrim. Jovens, hoje iremos fazer a missão de Meridia. Vamos levar aí a pedra de Meridia, na verdade seria a luz de Meridia aqui, ao templo dela na estátua. Vamos lá ver o que Meridia tem para falar para nós. Restore to me my beacon, and I might guide you toward your destiny. It is time for my splendor to return to Skyrim. But the token of my truth lies buried in the ruins of my once great temple, now tainted by a profane darkness skittering within. The necromancer Malkaran defiles my shrine with vile corruptions, trapping lost souls left in the wake of this war to do his bidding. Worse still, he uses the power stored within my own token to fuel his foul deeds. I have brought you here, mortal, to be my champion. You will enter my temple. Retrieve my artifact, and destroy the defiler. Mortals call it. You will enter my shrine. This, of course you will. I go now. Malkaran has forced the door shut. But this is my temple, and it responds to my decree. I will send down a ray of light. Guide this light through my temple and its doors will open. Beleza, caras. Conversamos aí com Meridia. Ela pediu pra gente entrar no templo e eliminar aí a escória que está manchando o seu templo com o mal. Quem não sabe, Meridia odeia os necromancers, aí mortos-vivos, né? Ó, oh, mais uma palavra de poder, hein? Aí, ar, fúria elemental. Então tá, jovens. Vamos eliminar aí as sombras malignas que existem aí no templo de Meridia. Vamos ver aonde que entramos. Deve ser aqui embaixo, né? Isso mesmo, aqui. Vamos lá. Kynograph Temple. Beleza, entramos, jovens. Lembrando a todos aí, se inscreva no canal. Deixe o seu like, que é muito importante, jovens. Vamos lá fazer o canal e chegar a 100 inscritos. A meta aí, esse mês, beleza? Então conto com vocês e vamos lá para uma aventura de Dovahkiin e Faendal, os maiores guerreiros de Skyrim. Vamos, Faendal, vamos lá eliminar as sombras malignas do Templo de Meridia. Vamos puxar aí a nossa grande espada. Já escutamos algumas coisas, jovens. Vamos, Faendal. Vamos ver aqui um lootzinho. Gold. Vamos lá, Faendal. Ó, uma portinha. Perito. Vamos abrir ela. Aí, aberta. Uma alavanca do mal. É, não sei o que abriu, mas vamos descobrir daqui a pouco, né? Aí, jovens, chegamos aí no centro. E vamos ativar aqui a... Ó, um pedestal. Ativando o pedestal. Olha só, abriu a porta lá no fundo, hein? Bem pesado essa dungeon, né? Opa. Olha só, visualizamos aí inimigos. Vamos dar aquela salvadinha. Vamos lá, jovens! Elimine as sombras malignas! Aê! Fantasma Eterno.
eliminada. Beleza. Cadê Faendal? Ai, Faendal está aqui. Vamos lá. Vamos ativar mais um pedestal. Aí, abriu ali. É, nada de interessauro. Ah, temos uma passagem. Vamos ver o que temos aqui. Opa, inimigos. Aê. Eliminado. Vamos, Faendal. Vamos ver o que temos aqui nesse lado. Show de bola, caras. Um baúzinho legalzinho, mas não fez a diferença. Opa! Calma, calma! Jovens, saímos do local. Vamos, Faendal. Vamos em frente. Ó, tem um baúzão aqui, hein? Vamos ver o que tem de bom. Aê, aberto. Beleza, caras, vamos lá. Entramos aí novamente nas ruínas de Meridia. A gente podia ter dado a volta, né? Inimigos! Vamos, Faendal. Eliminada as sombras do mal. Venha, sombra corrompida. Sofra na lâmina de Dovahkiin. Opa, arqueiro, arqueiro. É, vamos subir por aqui, ó. Já vamos ativar aqui a outra. É, vamos adentrar aqui, então. Elimina. Elimine o inimigo, Faendal. Faendal é loucaço, já vai na frente. É o melhor, né? O maior guerreiro de Skyrim, já viu? Ativei alguma coisa, não sei o que foi. Mas deve ter sido alguma coisa legal, né? Aí abrimos esse local. Vamos seguindo. Eliminado. Tem mais uma sombra ali em cima. Flechas! Vem, arqueiro, sofra na lâmina de Dovahkiin. Deve ser por aqui, né, caras? Vamos seguindo. Isso, bem aqui mesmo. Vamos ativar aí a pedra e vai abrir lá no centro, né? Aê! Cadê Faendal? Ó, Faendal com um martelo e um escudo, Faendal. Caramba, é brabo, hein? Vamos pulando aqui. E vamos entrar aqui no... nas catacumbas de Cairngriff. Aí, jovens, chegamos em mais um local. Vamos ativar o pedestal. Abrir aquela porta. Nenhum inimigo, aparentemente. Aqui é um local muito bom pra farmar uma grana aí, né? Muito gold, muito gold. Muita poção também. Olha lá, caras. É o Necromancer. Vamos invocar aí o Fantasma Eterno. Vamos lá. Vamos, Faendal. Aniquile os inimigos. Aê. Proteja-se, Faendal! Caramba! Cadê o Fantasma Eterno, cara? Vamos pegar esse Necromancer maldito. Aê! Vamos lá. Aí, cara, eliminamos o Malkoran. Pegamos aí um traje único. Agora nós vamos pegar aí a Dawnbreaker. Ativar o pedestal. Beleza, caras. Conseguimos aí limpar o templo de Meridia e adquirimos a nova espada. Aqui, cadê? Aqui. Dawnbreaker.
Dá 10 pontos. Olha aí, top. Pena que é uma espada de uma mão, né? Então, vamos deixar de ornamento na nossa casa. Vamos ver aqui. Acho que dá tempo de fazer outra missão. Caras, vamos seguir aqui. Vamos encontrar uma palavra do poder aí no decesso da bruxa. Vamos ver aqui a localização. Fica aqui nesse monte aqui. Então, a gente está aqui no Templo de Meridia. E vamos seguindo. Aprender aí mais uma palavra de poder. Caras, encontramos aí um lago suspeito, hein? Vamos com cautela aqui. É, aparentemente não tem nada de interessante. Talvez não esteja no momento certo de ir ali. Então vamos seguindo. Caras, eu acho que encontramos aí a entrada. Local muito suspeito, né? Vamos ver o que nos aguarda. Opa, temos aqueles renegados. Venha, renegado. Venha sofrer na lâmina de Dovahkiin. Aê. Tá meio estranho. Aê, mais um. Ah, temos um mago. Vamos, fantasma eterno. Mostre o seu poder. Beleza, caras. Eliminados com sucesso. Vamos adentrar aqui ao recesso da bruxa. Local muito suspeito. Inimigos? Vem, renegado. Vem, arqueiro. Eliminado. Oh, tem um cara meio... O cara acionou... Eu não acredito que ele acionou a armadilha e caiu nela. Não, não. Venha, Fandel. Desativei a armadilha. Caras, encontramos aqui uma porta de nível mestre. Vamos abrir ela. Aê, abrimos. Ah, quer brincar com o Dovahkiin? Então vamos lá. Aê. Caras, passamos aqui. E Faendel. Vamos seguir em frente. Chegamos em um vale, caras. Eu acho que fica lá em cima da montanha. Vamos, Faendel. Vamos eliminar esses renegados. Dominaram esse local. Aí o traje de Boef já detectou os inimigos. Olha como é que ele já começa a mandar o veneno. Vamos, amigos! Ah, tem um cara aqui, ó. Não. Tá fugindo? Venha! Venha para a batalha! Ninguém é páreo para Dovahkiin e sua lâmina umbra. E mais um eliminado. O decesso da bruxa. Então deve ser uma bruxa que tem aqui, né? Aquelas Hagriven. Vamos, Faendel. Vamos adentrar aqui ao decesso da bruxa. Fecha, fecha! Caramba, jovens! Pera, pera. A bruxa, a bruxa, a bruxa! Ah, malandrinha! Faendel e o Guerreiro Fantasma são os melhores. Beleza, vamos seguindo. Vamos seguindo, Faendel. Opa, uma armadilha, quer ver? Pra cá. Outra vez a bruxa. Caras, a bruxa, ela toma um hit.
e some. Quase que eu elimino ela. Epa, que isso? Quase que eu elimino ela e ela some do mapa. Então, teleporte. Peraí, cara. Vai, vai. Sofra na lâmina do fantasma eterno. Fim que não adiantou, fantasma eterno. Onde que a gente tem inimigo? Fire do outro lado da... Ah, deve ser aqui, né? Tá. Vamos seguindo. Aqui a gente passou, beleza. Local de muitas armadilhas. Caramba, aranha! Elimina! Ah, mais um nível mestre, caras. Vamos tentar, vamos tentar. Aê, conseguimos! Briefer tiradura foi para 44, beleza. 16 de gold, cura potente e mais uma armadilha. Obrigado. Vamos seguindo. É a bruxa. Quase que a bruxa eliminou a gente. Ah, bruxa maldita. Tá, vamos lá. Essa tá arisca. Será que é lá? Ah, sim, é aqui nesse lado. Mas primeiro vamos ver essa... nível mestre de novo. Caras, pra que tanta ignorância? Que isso aqui? É um pano? Nossa. A bruxa pendurada. Não, vamos tentar abrir essa aqui também. Aê, conseguimos. Depois de 1 milhão de gazua gasta, nós conseguimos abrir. Vou colocar uma luzinha aqui. Aí. Poção de cura. Cara, não tem nada, bicho. Que jogo. Caralho, uma porta nível mestre e não tem nada. Aqui, mestre também. Ah, tá de sacanagem. Não. Me recuso a abrir outra sala. Cara, se encontrar uma palavra do poder, hein? Vamos ver o que é. Tempo lento, olha só. Completado do excesso da bruxa. Mas ainda não eliminamos a bruxa. Vamos seguindo em frente. Olha lá quem tá lá, jovens. Ah, eu também sei conjurar. Bruxa maligna. Sofra na mão de Faendal e Fantasma Eterno. Deixar os dois eliminar ela. Ah, ela fica se curando, maldita. Ah não, caras, caiu. Aê! Eliminada. Chave do decesso. Muito bem. O negócio é que a gente caiu, né? Todo o cume da bruxa. Caras, eu vou voltar lá. Esperar eles eliminar ali. Vou voltar ali pra ver o que tem lá em cima. Beleza, caras, voltamos aqui em cima. Tem um baúzinho aqui, ó. Gold. Toque da morte. Absorve 40 pontos de saúde por segundo do alvo por 4 segundos. Ah, interessal, só que é muito, né? Destruction não é... Ah, podemos vender também? Destruction não é o nosso forte. Lembrando que somos um guerreiro de duas mãos. Beleza, caras, então conseguimos aí a palavra do poder. Eliminamos as bruxas do decesso da bruxa. E conseguimos purificar esse local. Graças à ajuda aí de Faendal, eu guerreiro fantasma. Então é isso, caras. Deixa o seu like, se inscreva no canal, que é muito importante aí pra nós. Beleza? Até a próxima.